Hoje é dia 7 de junho. Faz amanhã um mês que saí de casa. Já estou hoje um bocadinho melhor da gripe. Tenho passado. Os últimos dias têm sido terríveis. Ontem à noite estava mal. Todos os dias à noite ou durmo em duas camas, que transpiro uma toda, ou quando é uma cama grande, durmo metade da noite numa parte e metade da noite noutra. Hoje foi o que aconteceu. Levantei-me às 7:30 com a cama completamente ensopada em água. Mas estou melhor, um bocado melhor. Hoje vou para Matuara. Amanhã entrar em Moçambique e chegar o mais perto e passar a Pemba. Não vou dormir em Pemba, vou saltar esse hotel, que eu não vou conseguir depois de ir do outro dia de Pemba para Beira, que são 1000 quilómetros. É impossível fazer 1000 quilómetros em Moçambique. Fizemos mal esta parte aqui. Vou perder o hotel amanhã, vou avançar a viagem o mais que possa, que é para reduzir a viagem no dia a seguir, que é para depois as etapas correrem todas bem. Continuo com o nariz completamente queimado. Está-se bem. Estou em África. Na Tanzânia.